assim tudo. Fazendo com que aquele osso triangular lá das costas, ou no plato, se encaminhe em direção à sua bacia. Usando a parte interna da mão, fazendo bastante pressão com a parte interna da mão, esticando a parte interna das pernas, deixando um buraquinho nas costas. Inspire e traz a perna direita. Põe a joelha esquerda no chão, levanta a perna esquerda, mão direita, pega a perna esquerda, abre bem o tórax, alonga o pulmão, inspira, mão volta lá para cima, isso vai dar a visão assim, vai dar, passa por dentro, vai para fora, joga a bacia bem para frente, aproveitando o ombro para fazer essa aula. Focar no chão. Focar na frente no chão. Isso. Volta, estira.
passar da sala do sol, faz esse movimento bastante para trás. Eu não tenho tanta certeza que isso faz bem a lombar de todo mundo. Mas então, se você sentir, ou é importante você esticar a sua coluna, você não precisa necessariamente fazer isso daqui, não. Para você fazer isso, você já tem que estar com a tua musculatura das costas bem forte para aguentar, tá? Então, quando fizer esse movimento inicial, você vai fazer um movimento mais para cima, alongando, do que se você não tiver um abdômen bem firme para segurar teu corpo, você vai estar travando. Vamos lá. Postura da montanha. Inspira. Posição de saudação. Namastê. Inspira. Expira. Deixa o corpo descer. Inspira até a esquerda. Joelho para o esquerdo no chão. Eleva os braços. Projeta o bacia para frente. Deixa a cabeça suavemente. Faz um balanço para trás. Expira, mão no chão. Inspira, fecha. Segura. Inspira, desce. Joelho encosta no chão primeiro. Mão empurra para trás. Alonga as costas, expira, desce também. Chega a postura dos oito apoios. Inspira, empurra o chão atrás. E aí pode trazer, fazer a postura da série. Põe para lá para trás, expira e alonga bem a postura do cachorro. A bacia sobe e rotaciona.